Maravilhosa, essa festa é sempre um prazer estar aqui nessa festa maravilhosa, o aniversário do Show de Preço. É sempre bom estar por aqui, viu? É animação total, é contar com os amigos, é unir com todo mundo, viu? É sempre, quero mandar um beijo pra todo mundo. Amo vocês. Pois é, e ele, além de blogueiro, ele é fornecedor, né, também do Show de Preço, de quê? Da Seara, é isso? Isso, trabalhamos com a Seara Alimentos, fornecemos alimentos pra toda o nosso Rio Grande do Norte, viu? Com a Seara Alimentos, que tem o quê de qualidade, viu? É isso aí, um beijo, pessoal, e vamos fazer mais cobertura aí, pessoal! Faz a par da locução, marketing, né? Aqui do supermercado, Show de Preço, é Wander, né? Wander é Vando? Vando. Vando. Vando, e aí, tá gostando da festa, meu querido? Festa, graças a Deus, sucesso, né? Mais uma vez, tremenda. Apesar dos 2 anos aí que ficamos sem realizar a festa, mas agora, esse ano, 2022, voltou com força total, sucesso total, como sempre. E já se preparando para o próximo ano, os 30 anos do supermercado Show de Preço. É, e o Vando aqui está já há bastante tempo. Há quanto tempo, Vando? Nós estamos fazendo trabalho aqui para o supermercado Show de Preço há 20 anos, né? Já é uma vida. E durante todo esse tempo a gente vem fazendo esse trabalho sempre para prestar um melhor trabalho, um melhor serviço, produtos de qualidade para a clientela do Show de Preço. É isso aí, canal Areia Branca, na cobertura do aniversário de 29 anos do Show de Preço. Olá, pessoal! 29 anos do supermercado Show de Preço! É, e estou aqui com esse menino maravilhoso, que é gerente, não é isso? Isso aí. É, e meu querido, o que é pra você trabalhar aqui no Show de Preço e realizar essa festança? É uma emoção muito grande pra todos nós, né? A gente vem fazendo uma programação gigantesca durante todo o ano. É muito trabalho, muito esforço. É, né? A gente tem feito muitas ações em busca de melhorias para a comunidade, em busca de melhorias para a cidade. Vem trazendo aí essa festa maravilhosa para todo mundo, para fechar com chave de ouro e a entrega do carro maravilhoso aí para o cliente. É isso aí. Olha aí, manda aí um alô pro pessoal já pro próximo ano ter de novo, né? Com certeza, com certeza. Quero mandar um convite super especial aqui para todo mundo de Areia Branca, toda a região. Podem continuar aqui comprando, vamos garantir os melhores preços de toda a cidade, um dos melhores preços do Rio Grande do Norte. E próximo ano tem mais, muito mais. Pois é, o supermercado Show de Preço, 29 anos de história e levando alegria pra você. Olha, estamos aqui agora com ele, que é gerente comercial, Matheus. E aí, Matheus, está feliz com o resultado do aniversário 29 anos Show de Preço?
boa noite a todos que estão na área branca. Graças a Deus, mais um ano, uma festa linda, todo mundo aproveitando essa grande festa. Acabamos de finalizar o nosso sorteio, conhecemos os ganhadores, não sei decorado, mas graças a Deus finalizamos o nosso sorteio. A festa está rolando agora, Puxa Papai está no palco, ainda tem Wander Souza, a festa está só começando. Agradecer mais uma vez o apoio do canal Área Branca, João de Castro, Maria João, toda a equipe do canal Área Branca. Agradecer mais um ano, mais uma vez, essa parceria de sucesso. Um abraço, vamos lá. É isso aí. Matheus, pro próximo ano vai ser bombástico. É 30 anos, né? É 30 anos de história. Próximo ano é 30 anos de história. E vem uma grande festa aí. Essa festa é apenas um aquecimento para a grande festa que vai acontecer no próximo ano, se Deus quiser. Aguardem. Não vamos prometer e não vamos dizer nada, não. A gente só diz a promoção que vamos aos nossos clientes que próximo ano vamos fazer algo totalmente diferente. É isso aí, supermercado show de preço. 29 anos de história, tradição na nossa cidade. Canal Área Branca na cobertura maravilhosa. Ele, o empresário Medeiros, né? Medeiros, parabéns primeiramente pela excelente festa maravilhosa. E aí, Medeiros, tá feliz com o resultado do supermercado show de preço 29 anos? Graças a Deus, sim. Muito feliz por esse momento, grande momento, 29 anos. É muita, uma conquista muito grande que a gente sempre batalhando para fazer o melhor para a Areia Branca. E cada ano que a gente faz um aniversário desse, que a gente está comemorando um aniversário desse, a gente fica maravilhado pelo término de mais um ano, né? E renovando a cada mais um ano. Por isso que a gente fica muito feliz, né? Você está perguntando, eu estou feliz, estou feliz, porque a gente é uma comemoração todo ano, que a gente fechou o ano. Estamos abrindo outro ano, que Deus quiser, próximo ano é 30 anos de história em Areia Branca. E 30 anos de história do supermercado show de preço. E pode esperar, meu povo, porque vem bastante novidades, porque o empresário Medeiro Maia faz tudo do melhor gosto pra você, tá bom, pessoal? E vem pra cá pro show de preço comprar tudo no melhor preço, né, Medeiro? Próximo ano promete, hein? Próximo ano, se Deus quiser, promete, vai ser 30 anos, vai ser uma grande festa. Vamos acompanhar também o Aione, representante da Três Corações, né, do grupo Três Corações. Atenção, Aione, deu Três Corações. Mostra a criança vai, pronto, vai tirar uma pegada da mão. Pronto, não tem nenhum cupom na mão, tudo para mostrar. A seriedade vai colocar. Fecha o olho, feche os olhos. Tira um cupom aí. Aí que vai ser o vendedor da bicicleta elétrica. Da loja 2 aqui. Da loja 2. Pronto, o cupom. Matheus vai dar uma conferida aí se está preenchido corretamente. Né? Aione, vamos divulgar aqui, Aione, representante da Três Corações. Quem ganhou a primeira moto elétrica? Bicicleta elétrica. A bicicleta elétrica, né? José Pompeu dos Santos. Não é isso, Aione? Isso, de Aranha Leca mesmo, rua Maceió. Número 2. Número 2, isso mesmo. Final do telefone 0950, né? Exatamente. É do bairro Nordeste, daqui, José Pompeu dos Santos Neto. Ganhou
a primeira bicicleta elétrica, não é isso, Bruno? Atenção, José Pompeu, faturou aí a bicicleta elétrica, para a gente retirar aí, uma outra criança vai retirar o cupom aí, para saber quem vai ser o ganhador ou ganhadora de mais uma bicicleta elétrica da Frisco. Eita, loja 1, atenção, mano. Mãos limpas, né? Isso. Agora sim, vamos lá. Coloca a mão aí na urna da Frisco. Coloca a mão, tirar o cupom. Pronto, verifica aí, preenchido corretamente. Vamos conhecer o ganhador ou ganhadora. Bairro Nordeste também? É, na rua Maceió, Bairro Nordeste, aqui em Areia Branca. Dionísio Dantas ganhou essa bicicleta elétrica. Não é isso aí, Lore? Isso mesmo, conferindo, aqui conferindo. Dionísio Dantas. Dionísio Dantas, rua Maceió, a bicicleta elétrica. Dionísio Dantas, na rua Maceió 42. Atenção, caiu o cupom, vamos voltar. Vem. Vamos lá então. Está ela entrando no Globo, a primeira criança. Vamos colocar ela no Globo, ela vai entrar, vai tirar um cupom. Né? Atenção, vai tirar o cupom. Isso, já tirou o cupom. É o primeiro tablet. Matheus está confiando. E vamos conhecer quem vai ser o ganhador, ganhadora do tablet. Primeiro tablet, Jailton Rodrigues. Olha, o primeiro tablet está saindo aqui para a rua Francisco Ferreira Soto. É, a rua Francisco Ferreira Soto foi comprada aqui na loja 1, Francisco Carneiro de Alexandria. É o ganhador, viu, mano? Francisco Carneiro de Alexandria. Francisco Carneiro de Alexandria ganhou o primeiro tablet. Vá pra lá. Pronto, vamos tirar o segundo cupom. Conhecer quem vai ser o segundo ganhador. O segundo tablet da promoção 29 anos. Supermercado. Coloca a mão. Pronto, dá uma conferida no cupom. Certinho, todos os dados. Pronto, tá aqui. Vamos lá. Ganha uma caixa de chocolate. Ganha mais um tablet, Matheus. Conferido aí. Obrigado, pode descer. Vamos divulgar aqui. Claro, é verdade. Todo mundo, todos os dados. Ó. Inclusive, nesse cupom eletrônico, Bando, é muito importante dizer que vem tudo. Loja 1 foi comprando aqui na loja do centro. O nome da ganhadora, Rita Aline de Mendonça. É, atravessa São Raimundo, bairro Solovan. Atenção, Rita Aline. Registrado também aqui, né, pelas câmeras. O terceiro sorteio. Terceiro tablet. Nicolas, pode se aproximar aí do Globo. Pode se aproximar do Globo, acompanhado aqui. Olha, pode subir mais três garotos aqui bem rapidinho. Mais três. Mais três, vem aqui na lateral. Aqui, você vai. Como é teu nome? Gabriel. Luiz Gabriel. Fica aqui, Luiz. Fica aqui. Vamos conferir aqui, está saindo mais um ganhador, mais um tablet. Matheus está conferindo e a gente vai divulgar agora o nome desse ganhador. Loja 2, comprou na Loja 2, Francivânia Cardoso da Silva, Praia de São Cristóvão. Atenção, Francivânia Cardoso faturou o terceiro tablet da promoção 29 anos, supermercado, show de preço, terceiro tablet. Não, mas não pode ficar aqui, pode cair aí no palco aí, né? Vamos lá. Vamos lá. É, como é teu nome? Francisco Gabriel. É o Gabriel. Vai fazer o sorteio. Tem mais um tablet, o Gabriel. É o quarto tablet. Tá chegando a hora do Carrozelinho. Tá chegando. Falta só mais dois cupons. Vamos tirar o quarto. Depois o quinto, aí o sexto cupom é o carro zero quilômetro. Mais um tablet aí, olha. Mais um encontrado.
Matheus Maia conferindo aí o cupom. Preenchido corretamente? Corretamente. Jailton Rodrigues. Olha, loja 1, aqui na Matriz. Quem está levando o tablet? Elisângela Leandro da Silva, da Desembargador Silvério, aqui no centro da cidade. Parabéns, Elisângela. Parabéns, Elisângela. Faturou 4 tablet da promoção. 29 anos. Aí, o cupom sorteado, então vai ser retirado um outro cupom. Um outro cupom. Tem que preencher com nome e endereço. Não colocou o nome e endereço, não tem consulta. Vamos lá. Vamos lá, conferir, Matheus. Tá ok esse? Tá ok, olha. Quem vai levar o último tablet, comprou na loja 2, lá no bairro São João. Jean Maciel Cândido da Silva, da rua Arquelau Bernardes, Casas Populares, mano. Jean Maciel, faturou aí o quinto tablet da promoção. 29 anos, supermercado, show de preço, tá? E a gente vai conhecer. Agora é o carro, agora é o carro. Vamos girar. Entrar? Tem que entrar no globo. Tem que entrar, girar, mexer. Vai. Então, pronto, é para tudo. Desliga o globo quando for desligar a tomada. Tá girando o globo pra gente conhecer quem vai ser o ganhador. Tem atenção, vai parar o globo, vai dar mais uma girada. É um carro zerinho, Fiat Mobi. Completo, 4 portas para você. Presente no supermercado, show de preço. Olha, Wando, só lembrando que esse carro está avaliado em 70 mil reais aproximadamente, né? É em média 70 mil reais. É um belíssimo prêmio, né? Para você que é cliente, supermercado, show de preço. Por isso a gente faz essa festa toda, essa expectativa toda. Como é teu nome? Evandro. Qual a rua você mora, Evandro? O Evandro. Em frente aqui pro público, qual a rua? Salina Morro Branco. Salina Morro Branco, IPE, né? Olha, IPE Salina. Ele vai ser o responsável de tirar o cupom. Vai entrar no globo para... Pronto! Olha aí, mexer e virar o ganhador. Dentro do globo! Pronto, joga pra cima, faz o cupom. Isso! Joga pra cima e tira um! Isso, muito bem! Vamos lá! E agora, tira um pra gente conhecer! Foi! Tira um, pronto! Aguarda aí um pouquinho, para a gente ver se está preenchido corretamente o cupom com todas as informações necessárias e faz jus à validade do cupom, tá? Porque é um documento que a gente precisa prestar conta, né, oficialmente, e a gente está conferindo aí, está preenchido corretamente com as informações necessárias que a gente possa identificar o ganhador ou ganhadora. Tem que ter nome completo e o número do documento, né? Porque Maria tem muitos nomes, tem muito. Ok, aprovado. Passou o nome, bebê. Homem, mulher, né? É aqui perto. Mora bem próximo dentro do show de preço, olha. Olha aí, mora bem aqui pertinho do show de preço. Bora. Vamos divulgar aqui o ganhador. Cadê o Solon? É número 428. O nome da ganhadora agora é Duarte Bezerra. Maria Bezerra, Duarte Bezerra. Atenção, se ela estiver aqui ouvindo pela FM, Ivano, é bom vir aqui, olha. Maria Gorete Duarte Bezerra, Coronel Solon, aqui no centro. Maria Gorete Soares Duarte Bezerra foi a ganhadora do carro zero quilômetro da promoção 29 anos, supermercado, show de preço, mostrando aqui para as câmeras, o Castro filmando aqui,
mostrando aí a seriedade do sorteio que nós fazemos no supermercado. Brincadeiras e as crianças que vão tomar conta do primeiro tempo do aniversário do show de preço supermercado 29 anos, tá certo? Então você é o nosso convidado. Que beldade, que glamour! Chegada. Tava gostosa demais e o bonde não resistiu. Quando viu tu passar, fez assim. Eu também faria a mesma coisa. Areia Branquinha da Gema, bonde Maria João. Só de nave. Alô, criançada, vem chegando, resistiu. Vem chegando. Quando ela já viu, está no palco, passar, fez assim. Tá bom? Junto comigo a gente vai fazer a festa. Alô, meu povo! Eita, nós aqui de novo, né? Olha, mais um ano de aniversário do supermercado Show de Preço. E esse ano é quantos anos mesmo, Maria João? 29 anos, viu, Rapaz, até parece que foi ontem. É ano demais, né? É verdade. Parece que foi ontem que nasceu, né? Isso. Lembro muito bem. Tu lembra como foi lembro, que nasceu? Lembro, lembro porque foi ali onde é hoje o prédio Lojão do Povo, que isso, me permita, né? Foi lá. Começou ali e tomou essa promoção que é hoje, né? Levando a Areia Branquense, essa fartura, né? Como? Que é maravilhosa. Menino, pois é, começou com bom, depois foi pro show maior ainda, né? Maior, porque com certeza. Um supermercado como esse tem que ser show. E a cada ano, Maria João, inova, né? É verdade. Verdade, a capacitação com os profissionais, o bom atendimento, né? Mercadorias de excelente qualidade, isso é o que é o Show de Preço. Menino Paulo César, deixa eu dizer uma coisa a tu. Tu sabe o que é que Medeiros Mar tá preparando para esse povo aqui na noite de hoje? Eu preciso imaginar. Menino, é tanta da brincadeira aqui para a criançada, para o jovem, para o adulto, até para as idosas também, viu? Até para as senhoras. Imagina aí. É. Já, olha, tem um, já tem um cameraman que já está se balançando aí. Eu vi ele ensaiando ontem. Menino, não diga isso não. Não diga que é João de Castro, não. Será que ele está por aqui não, também? Não, eu não posso revelar. Menino, mas vai estar aqui conosco. Vai estar, né? Vai, vai. Que sim. Coisa boa. Olha, criançada, vem para cá porque tem prêmio de montão, tá bom para vocês? Para brincar, para vocês se divertir e ganhar também, viu? É. Olha, criançada, a gente vai já fazer aqui. Do nada, assim, um The Voice Kid, né? Isso, The Voice Kid. The Voice Kid Show de Preço. Os gogós de ouro de Areia Branquense, né? É verdade. É. A criança que cantar aqui, né? E o público escolher o seu primeiro lugar, ele vai ganhar R$200. A criança como que cantar, é? R$200. E mais um troféu, e lindo, viu? Deixa eu mostrar lá, aqui pra vocês. Vai lá pegar. E fora outras, né? Chocolate pra rapaziada. Então, é maravilhoso. Só está começando. Olha, Paulo César, aqui o troféu maravilhoso que a criançada vai ganhar, né? O primeiro lugar, R$200, mas esse troféu maravilhoso. O segundo lugar vai ganhar 100, mais um troféu maravilhoso do Show de Preço. Criança pra cantar, pra ganhar 200, viu? Primeiro lugar, 200. O segundo é 100. E o terceiro é 50. E todas vão ganhar troféu. Primeiro, segundo, terceiro lugar. Vai ganhar essa... Maria João, que elegância de palco essa jovem entrou ali. Maria João, vale novamente. Vamos ouvir. Vai. Vai entrar de novo. Vamos aqui, vai. Olha aqui, DJ Sam. Olha aqui, João de Casca na Areia Branca. Como foi que ela já chegou? Ela já chegou, já chegando. Vem.
Muito bem, menino vai ser modelo. Vamos lá, quem ganhar, crianças, vamos, desenrola a bata e crianças, vai ganhar uma caixa show de chocolate. Eu sabia que você vinha. De bombom garoto. Maria João, vem cá. Olha, ela estava ali e eu chamou. Olá. Boa noite. Menino, como é seu nome? Eloísa. E o seu? Bianca. Muito. E o seu, como é seu nome? Fisiculato Tomandozonato. É o quê? Como? Francisco Nato Tomando Zonato. Muito menino. É, ele já sabe o nome todo. E o seu nome como é? Wanderlane Rudimilo Oliveira Santos. Hã? Como é? Wanderlane Rudimilo Oliveira Santos. Eu só entendi o Santos. O Santos. Menino. É, vai também dançar, vai beber. Vai também. Bota ele pra cá, pra frente. Pra... Como é seu nome? Chegue. Peraí, Paulo. Peraí, vai. Que ele já quer ser o primeiro. Ele já quer chegar. É. Né? Como é seu nome? Como é? Ih, quer não, só quer dançar ele. Só, vai dançar também, vai? Aí. É. Pronto. Então, já olha, primeiro, vamos lá. Primeiro vamos pequenininho. Vem você, eles dois também pra cá. Isso, eles isso. Vão pra cá. Vamos mais pra frente. Pra chegue, cá chegue, e vocês chegue, ficam chegue, na isso. Segunda parte, tá é, certo? A gente vai chamando. Tá aqui, bom, ó, pelo chegue espaço. Pra cá. Atenção, meu DJ. Vai, Ezequias, solta o som. Dançando. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola. E na palminha. Joga de ladinho. Apanhando, tá lançando essa braba pra menosinho. Apanhando, tá lançando. Cadê a palminha, galera? Beat diferenciado que faz o seu corpo se mexa sozinho. E o público já pode ir agitar também. Mas pra trás, um pouquinho, pra sair bem bonito, na filmada, chega. Mais pra trás, chega, dança aqui, mais pra trás. Pra ficar bem bonito, na filmada, chega. Mais pra trás. Olha a coreografia. Vai, vai. Joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Apanhando, tá lançando essa braba pra menorzinho. Joga de ladinho, desenrola, bate, joga de ladinho. Apanhando, tá lançando essa braba pra menorzinho. Apanhando, tá lançando essa braba pra menorzinho. Tem que ser de ladinho, vai. Vai, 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 vai. Vamos entrar dos bares. Eita, vamos ver quem vai ganhar o desenrola, bate e joga de ladinho. Olha que vem mais pra cá, chega. Pessoal, confesso, vem mais pra frente, né? Um pouquinho pra ajudar, pra ele sentir o calor de vocês. Vem mais pra frente, vem mais pra frente. Chega mais. Palmas pra ela. Palmas pra ela. Palmas pra ele. Olhe. E aí, Paulo César? Essa aqui. Essa daqui, né? Isso. Vou tentar. Palminhas pra ela. Pra ela. Pra ele. Eita, Lé. Menina, olha. Heloísa? Como é seu nome? Heloísa. Ah, já ganhou. Heloísa, olha, já ganhou, olha. Do supermercado Show de Preço, uma caixa de bombom maravilhosa, viu? Alô! Vivo! Esse é o Mano Neto. Epa! Terror de Recife. De dentro do novo da Big Brother tá sentindo. É isso, rapaz! Explode, explode. Prestem atenção, esse passinho é novo. E vai dançar bebê, criança, adulto e idoso. Se ainda não aprendeu, não precisa chorar. Pera aí que eu vou ensinar, tá? Bye.
força a dançar. Vai! Quebra tudo! Quem tem limite é município. Eu sou do Recife. Quem sabe faz ao vivo, meu querido. Eita, olha aí, meu povo. Maravilha. Agora vamos ver quem foi que ganhou essa disputa. Vem pra cá, pro ladinho dele, vem pra cá, isso. Pessoal, palmas pra ela. Palmas pra ele. Palmas pra ela. Pra ela. Está aqui. Menino, ele... dançou bem, viu? Olha aí, Ezequias. Bota aí, Baby Chuck. Bota aí outra aí pra ele dançar aí também. Bota aí outra. Bota outra pisadinha aí. É pisadinha, é? É passinho, é? Né? É passinho. É passinho ou é pisadinha? Passinho. Ixi, menina, ele dança, viu? Ó, já ganhou, viu? Muito obrigado, viu, meninas? Até uma próxima, se Deus quiser. Muito obrigada, viu? E agora, o nosso vencedor, aqui, vai mostrar, vai quebrar tudo pra vocês. Vai lá, Ezequias. Aqui o filho do Bill, ali a mulher do Bill. E aqui o Bill, e aqui o Bill. Quem não é, não se esconde. Bora, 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 Bill. Alô, Maiozão. Na palminha, meu povo, vamos lá, vamos animar aí. Na palminha. Comediante, ele revelação. Que já... Revelação! Revelação, show de preço! Ele que conta piada muito bem com vocês, diretamente dos estúdios Show de Preço, do canal Areia Branca, do Tô na TV, vem aí, oh. João! No meio do mato... Primeira piada, é... O que uma cama elástica, uma cama elástica tá fazendo no Polo Norte? Para o urso polar. Como é? Como não, é? O que uma cama elástica... É, não, por que uma cama elástica tá no Polo Norte? Uma cama elástica no Polo Norte? Menino, pro povo se esquentar porque tá com frio? Não, para o urso polar. Menino, e o urso pula mesmo, né? É verdade. Tem outra? Tem. É... Sabe por que o anão surfista estava na cozinha? O anão surfista estava na cozinha para comer, que tava com fome. Não, porque lá tem micro-ondas. Paulo César, esse menino tem que ir pro 10 ou 1000. Não acertei uma. Como eu estava pensando, ele já estava respondendo. Tem outra? Tem. É, sabe por que as plantinhas não podem ir no médico de madrugada? Como? Repetem. Sabe por que as plantinhas não podem ir pro médico de madrugada? Não podem ir pro médico de madrugada? As plantinhas. Falha, meu Deus do céu, pronto. É porque elas não estão doentes. Não, é porque lá só tem médico de plantão. Tá vendo? Plantinha, Paulo César, plantão. Entendeu? Entendeu, João de Castro? Entendeu? Até que enfim, João de Castro entendeu alguma coisa, viu? Hein? Tem mais, amigo? Vai, o show aí, vocês que querem ver o show de João, olhem, vocês comecem a comprar o ingresso aqui comigo, aqui assim que eu descer, viu? É, amanhã ele vai estar em Cancún, não é isso, João? Não é não? Vai eu e tu, menino, cala a boca pra gente ganhar dinheiro do povo. Ele vai comprar as senhas aqui do lado. Mentira. Tu não sabe nem ganhar dinheiro, João? Sei mesmo não. Tá bom de aprender. Quem é teu pai? Quem é tua mãe? Minha mãe é Demia Milene, meu pai é Felipe Nascimento. Menino, oi, pais. Aprenda, oi. Invista, porque aqui a gente vai ganhar dinheiro, viu? Vamos, ó. Investir, viu?
João, muito obrigada. E tá aqui, você merece o seu prêmio. Eu só queria saber, é dos Ramalhos? Não, né? É quase lá. Você tava aplaudindo, incentivando daí. E a minha vaquinha vai dar boa noite pra vocês. Má, má, má. Eita, que bonito. Na minha fazenda eu também tenho uma gatinha e vai dar boa noite pra vocês. Miau, miau. Que maravilha. Na minha fazenda eu tenho também uma galinha linda e maravilhosa e vai dar boa noite pra vocês também, viu? Piu, piu, piu. É porque ela ainda é pintinha, é, entendeu, né? Pirriquitinha. É, pra cá, pra cá. Na minha fazenda eu tenho também um cachorrinho e vai dar boa noite pra vocês. Menina, é pitbull. Tá bonita. Pitbull. Na minha fazenda eu tenho um burrinho e vai dar boa noite pra vocês. Que isso, papai? E na minha fazenda, de manhã cedo ele me acorda. Todo dia 5 horas da manhã, na minha fazenda eu tenho um galo e ele vai dar boa noite pra vocês. Dá boa noite de novo? Agora, ó, vem cá. Fica aqui todo mundo aqui, ó, na filinha, assim, ó. Isso. De manhã o galo canta, o burro responde, o cachorro late. Aí vem a vaquinha também, muge, né? A galinha piu-piu. A gatinha miau. Solta aí o som desses animais. Não pode pular, é dançar, tá certo? Solta o som. Vai, Ezequias. Mãe, mãe, mãe.
Peça aplauso, olhe. Peça com fé, viu? Vai lá. Como é? Aplauso pro Piu Piu! E a gatinha? Miau, miau, miau! Aplausos pra gatinha! Paulo César, me diga aí! É, está aqui, viu? Tá, o ó, peso está aqui. Eles três? Menino, é. Paulo César, então vamos ficar com eles três, vai tirando a roupinha deles. Já, vamos, menino, atenção, papai. Gente, vamos lá. Pegar aqui o galo. O galo? O galo. Tirar a caninha das coisas deles aí. Muito obrigado, galo, por aqui. Vá, peça aplauso com fé, viu? Peça com fé. Peça esse povo aí. Faça um discurso aí, você aí, vai lá. Vamos lá. Aplauso pra ele! E a vaquinha, e a vaquinha? Vai, peça aí com fé, peça aí bem muito aí pra eles bater bastante pau pra você. Má! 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 Aplauso pra vaquinha! Olha. E a nossa galinha, Caê, pega uns aplausos aí pro pessoal. Aplauso pra ela! Olha. Ela também. Isso, tá, isso, vai está lá, pega aí aplauso. Miau, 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 miau. Aplauso pra gatinha! A gatinha se despede. Isso. Quem mais aqui se despede? Paulo César. Quem foi? Vamos aplaudir pra ele. Diga, vamos lá, vamos lá. Pra ela. Pra ela. Tá eles dois aí agora. Isso. Vai, só vai lá contigo ali, tira ali a roupinha contigo. Já pode descer. Ó, agora aqui. Aplausos pro nosso cachorrinho. Aplauso pra nossa galinha. Quem ganhou, Paulo César? Novamente. Aplausos. Aplausos. Ah, assim sim. A nossa galinha? É. A nossa galinha? Sim. Eita, muito bem. Muito. Olha só a nossa galinha. A nossa galinha que ainda é um pintinho, né? Como é? Muito bem! Ali, ó, pra ele. É só cachaça, pedibuca. Oh, oh, oh. É só cachaça, pedibuca. Oh, oh. Terminou? Terminou? Essa música é rápida. Quem é o próximo? Você vai cantar também? Como é seu nome? Israel Oro. Como? Israel. Você vai cantar o que, Israel? Deixa eu pensar. Sim, vai pensar ainda? E você, vai cantar o que? Eu vou cantar uma música de Neguinho. Pronto, como é seu nome? Bianca. Bianca, ela vai cantar. Vem pra cá, Bianca, vem pra cá pro meio. Ó, pessoal, pra cá. Vamos mais pra trás um pouquinho pra cá. Deixa ela aí agora. Isso, pode ficar aqui. E vão pensando aí na música que vocês querem cantar aqui, ó. Pode ficar. Isso, muito bem. Pode cantar, meu amor. A rodada, bora, Bianca! Se todas se virassem em seus braços.
Menino, aplausos pra ela. Olha, arrasou. Que voz, né, Tom César? Menina, você é parente de quem? Eu já imagino por quem ela foi ensaiar. Diz aí. Tá. Quem é teu pai, tua mãe? É, são aqueles três ali, ó. Aquela de preto, minha tia. A de rosa, minha mãe. Valeu, Bruna. Eu sei que eu não tenho essa voz, viu? Menino. Quem é que canta na família assim? Minha tia sempre cantou, me inspirou a cantar. Olha aí, menina! Homenagem, viu? Parabéns! Alguém traga um lencinho aí pra Bruna, por favor. É. Bruna, o Canário Branca te espera, viu? O programa tô na TV pra cantar lá com a gente, viu? É. Vamos agora ver a próxima, quem é? Vem pra cá. Você vai cantar o quê? Não sabe? Ixi, Maria, achei. Você vai cantar o quê? Desenrola, bate. Desenrola, bate, vem pra cá. Hã? Deixa ser a última? Ela vai cantar, deixa ser a última, é isso? Você já sabe o que vai cantar? Ainda não pensei. Ah, menino, vai, meu Deus. Incrível, céu! Eu vou cantar, mas eu não sei ainda. Não sabe ainda? Então vamos pensar aí. Olha, Bianca já chegou aqui, não tem. Desenrola, bate. Então vem pra cá. Aí, Paulo Sérgio, pessoal, vamos bater palma, vamos valorizar os nossos artistas. E com você, como é seu nome? Nathan. E com vocês, ele, Natanzinho. É você que é Natanzinho, é isso? Não. Você vai cantar. Tem hoje, é? Tem cabaré hoje, é? Natan, pra vocês! Vai, Natan! Desenrola, bate e joga de ladinho. Desenrola, bate e joga de ladinho. Já terminou? Não deixou nem se virar no estriga, né? Acho que eu ia aprender a fazer a coreografia. Não, eu gostava de se enrolar onde eles estavam terminando. Tá vendo? É a mesma música tua. Vamos logo cantar? Bora! Bora, chega pra cá, chega pra cá, chega pra cá. Isso. Vamos. Com vocês, como é seu nome? Sim. Com vocês, Yasmin. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Já? Rápido, rápido. Menino, hein? Já pensou? Já pensou? Já pensou? Meu Jesus, que coisa de coisa pra pensar. Já pensou? Ah, já pensou? Tá aqui, você já pensou, Lela? Ô, oh, coisa boa, meu Deus do céu. Ô, oh, mente maravilhosa. Pensou? Como é seu nome? Emily. Emily Campelo? Emily. Campelo, é? É? Você é filha de Fuxiquinho, não? Não. Sim, é só Emily mesmo, né? Vai cantar o que, Emily? O sol. O sol? Menino. O Marcana. Sol. Você vai cantar o sol, mas tá de noite. É o sol e a lua. Ah, é o sol e a lua? Ah, sim. Agora tá chegando. Sim. Vai lá. Vamos lá, Emily. Manda ver, garoto. Não, vai. E agora? Vai. Agora. Vai no sol. Ó, relaxa, eu tô aqui do seu lado pra lhe dar apoio moral, viu? Bota o microfone aí pertinho. Fecha os olhos. Fecha os olhos. Pede a Deus ciência pra cantar bem bonito e solta a voz. Agora, vai! Menino, tava bom, viu? Só que você correu. Cadê? Lembrou agora? Maria João. Lembrou? Deixa eu falar uma coisa pra vai você. Vai cantar o quê? Oi, diga aí, Paulo. Olha aqui a tua frente, quanta elegância. Chegou, menino, já caiu no palco e aí ficou. E é de família, viu? E acho. Vai cantar, ele vai cantar. É de família, viu? Ele canta bem.
E aí, vai cantar o quê? Aquela música é... É essa mesmo, né? Como é que ela começa mesmo cantando? É. É assim, ó. Turururururu. Olha a sentadinha dela, muito. Vamos lá, vamos lá. Ele agora ele vai. Agora ele vai no tchururu. Com vocês, como é seu nome? Israel. Com vocês. Israel. Olha a sentadinha dela, muito gostosinha ela. Eu vou até bater palma pra raba dela. Olha a sentadinha dela, muito gostosinha ela. Eu vou até bater palma pra raba dela. Terminou? Terminou também? São músicas rápidas. E agora lá vem ele. Ele diretamente. Vai já. Vem cá. E aí, meu querido, tudo bom com você? Tudo bom. Como é seu nome? Benício. Benício, menino Benício. Manda um beijo aí pra vovó. Muito bem. Qual foi a avó que você mandou um beijo? Qual foi ela? Como é o nome dela, da vovó? Vovó Ítala. E quem mais? O avô. É? E a Vânia também? É. E papai? Papai também. E mamãe? Mamãe também. Você vai cantar o quê? Hein? Então, ó, canta aí, chega pra gente. Eita, ele sabe cantar e ele vai cantar agora. Fica aí, que eu quero ser. Menino, fica aqui, eu vou bater palma pra você, viu? Não. Vai não, não quer não? Quem é outro? Vamos lá. Vem cá, como é seu nome? Sim, tem nome não? Com vocês, ela! Tem nome não! Vai cantar o quê, tem nome não? Se não vai cantar, então eu vou encerrar já. Não, tem que cantar com o microfone, que eu não vou escutar. Como é que vai bater palma pra você? É, não, é pra cá. Não, tem que mostrar. Fala, meu Deus do céu. É de cria? Como é seu nome? Agora o negócio aqui ficou pior. Hã? É de cria? Menino, fala, meu Deus, o que foi? Tá passando línguas estranhas aqui. Hã? Vai cantar turururu. Canta aí, turururu. Coração de gente, mas a rabeça é inocente. Não tem nenhum turururururu. Olha a sentadinha dela, muito gostosinha ela. Eu vou até bater palma da raba dela. Olha a sentadinha dela, muito gostosinha ela. Eu vou até bater palma pra raba dela. Menino, é de cria, viu? Essa aqui, o nome dela é de cria. É. É de cria. É. Ó, agora vem cá, já tô perdendo a conta. Ô, Matheus. E aí, o The Voice Kids, show de preço. Olha, posso falar do próximo ano, não? É, olha pro próximo ano. Matheus vai lançar aqui pra vocês, já de primeira mão. Isso. E o próximo ano vai ter um show de preço kids profissional, viu? Bem organizado, com fases. E os 10 melhores vai se apresentar aqui no palco do show de preço, com playback, né, Matheus? Se Deus quiser. Né? Maria João, tá bom? Foi passado pela equipe.
de comunicação através de Matheus Maia vai ser o seguinte. Próximo ano, aplausos! Menino, ela! Maninha, cantou essa forma boa. Aqui, tem? Você ainda aguarda essa forma? A forma, não? Olha aí, vamos lá, os aplausos agora. Vamos aqui, delas duas. Palmas pra ela! Pra ela! Menino, tá em papo? Palmas pra ela! Palmas pra ela! Tá em... Como é, Paulo Sérgio? Tá em papo? Gente, diz em papo. Vamos aplaudir, vamos gritar, vamos se espernear, vamos pular. Palmas pra ela! Pra ela! Pronto, isso, ela! Beleza. Essa aqui! Obrigada, isso. Meu amor! Já desce aqui, é com cuidado, viu? Pra não topar ali, vamos nos fios. Chega. Fica aqui. Agora vem você, vem ele. Vamos lá, pessoal. Palmas pra ele. Palmas pra ele. E ganhou ele, é isso? Isso. Muito obrigado, meu querido. Por aqui, cuidar dos fios. Ficou, muito obrigada, viu? Passando pra cá, olha vocês três, fica aí. Palmas pra ela! Pra ela! Obrigado, minha filha, viu? Deus lhe abençoe. E até a próxima, se Deus quiser. Olha agora aqui, a gente tem quatro, né? Aqui vai sair o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto lugar. O quarto lugar vai ser uma caixa de chocolate, né? Não é isso? Isso. O segundo, o terceiro, R$50 mais troféu. O segundo, R$100 mais troféu. O primeiro, é isso? O primeiro, 200 mais troféu, tá bom? Beleza, é isso mesmo. Maria João, utilidade pública, alguém perdeu aí essa chave, eu creio que seja da porta de entrada, tá bom? Procura aqui com o DJ Sam, tá bom? Uma chave, ó. Pessoal! Vamos usar toda a energia. Vamos escolher o quarto lugar, tá certo? O quarto. Não é o primeiro. Vamos escolher o quarto. Tá certo? O primeiro vai ser por último. Palmas pra ele. Palmas pra ela. Palmas pra ela. Palmas pra ela. Quem foi? Ele? Ele? Ó. Muito obrigado, viu, amigo? Até a próxima, se Deus quiser. Agora vamos escolher o terceiro lugar. O terceiro, tá? O terceiro, Matheus já vem pra cá com o troféu, Matheus. Vai fazer a entrega. O terceiro lugar vai ganhar troféu mais R$50. Vamos escolher o terceiro. Palmas pra ela. Ela, palmas pra ela. É ela o terceiro? É, vem cá, Matheus, fazer a entrega do troféu. É, menino, se gostei, viu? Ganhou em terceiro lugar. Foi a única que cantou, não foi? Deu show e ganhou. Muito bem, parabéns. Lugar, né? Parabéns, vem cá, chega. Ó, o tio Matheus, né? Aqui do Show de Preço. Vai presentear você com esse troféu maravilhoso e R$50 em din-din aqui. É o terceiro lugar, essa moça linda. Faz uma foto aqui, faz uma foto aqui, Matheus, ali ó, ali ó.
O primeiro, palmas pra ela! Palmas pra ela! Menina! Chegou, chegou! Segundo lugar, chegou chegando! Alô, olha, Rodrigues! Já vou preparando aqui. A no terceiro lugar, cadê ela? Já desceu. Isso, atenção, criança no terceiro lugar, vem pra cá pra premiação, ó. Alô, Jailton Rodrigues. Venha fazer a premiação aqui do segundo lugar, por favor. Vanda, vem cá, vem cá, pega aí o troféu, Vandinho. Do segundo lugar. É, olha, parabéns, viu, ter ganhado em segundo lugar, viu, tá vendo? Tá vendo como é bom cantar? É. E você quer mandar beijo pra alguém? Minha mãe. E pra quem mais? Minha avó. Só? Só. Menino, olha aí. Aqui vem com cá, o nosso colega. Vem cá, Silvano, olha. Fazer a foto. Fazer a foto aqui, ó. Vem cá, Paulo César, vem cá. Bora, cheguei. Show de preço! É! Devagar, cuidado! Devagar, cuidado! Vem pra cá, vamos, vem pra cá! Vamos! Que glamour! Tem desfilando na parcela Raimunda aí! Como é seu nome? Marilene! E solta a música da Anitta pra nós dançar! E vamos escolher a melhor Anitta! Vem aí, Jailton Rodrigues e Vamos para comandar o sorteio e na sequência os convidados que vão fazer essa galera aí arrepiar, levantar o pezinho no chão. Pois é, e até uma próxima, se Deus quiser. Muito, mas muito obrigado a vocês. Ó, pessoal, vem mais para cá porque o sorteio vai começar. E com vocês aí, Jailton Rodrigues. Alô, Vamos, Jailton Rodrigues, parabéns, de mal, e quando ligo o paredão, bota a mão no chão. Eu quero ver novinha na frente do paredão. Ai, que saudade de um piseiro, de tomar cachaça, de rolar um desande, de um som de mal, e quando ligo o paredão, bota a mão no chão. Eu quero ver novinha na frente do paredão. Chão! É que eu tô com saudade, é que eu tô com saudade. Quero ver novinha na frente do paredão. Chá, chá. É que eu tô...
pra quê, pra quê? Eu fui abrir o áudio dela no rolê. Eu fui abrir o áudio dela no rolê. Pra quê? Eu fui abrir o áudio.